Meu amigo Tenente Matias, ó quem tá preparando pra ser vó. Eu. Ah, é, você que tá se preparando. Não, mãe. Sei que eu engordei, mas. Yeah, mas já tá rindo ainda. Ó, ó. Que isso, cara? Quer uma, mãe? Eu quero, né? Então, vou te dar três. Opa, ah, Renan. Vamos. Deixa depois acabar. É, meu amorzinho, olha, gente, coisa mais linda. Você tá muito lindo. Não, ela é gata. Ela é maravilhosa. Um pai feio, fazer uma filha bonita. Né? Oi? É. Como é que é? O pai feio. Ah, não. Puxou a mãe, né, cara? Você não fala esse coração. Você puxou a mãe, né, cara? Não, agora ela tá mais na cara dela. É, ela tá mais a cara da Kelly. É, antes ela era um pouco sua cara, mas agora já mudou. Nossa, vem aqui pra ser humilhado. Tira isso aí da mão. Cheira a mãozinha dela pra você ver que cheirosa.